Olha, pessoal, a chuva que deu aqui, ó, derrubou o pé de árvore. Olha a situação como ficou. Eu vou mostrar para vocês daqui pro centro como é que ficou também após essa queda. Essa chuva, foi chuva de tempestade mesmo. Ó. Vou apertar a pausa aqui e vou dar continuidade mostrando para vocês lá mais para frente, daqui pro centro. Abre a porta,